do Manipô número 122. Tá de brincation with me, né? Galerinha do meu coração, pelo amor de Deus, façam perguntas que não tenham sido respondidas. Se você tem pergunta, dá uma consultada no PTD, nos vídeos que a gente já fez, antes de perguntar. Tem muita gente que falou, Márcio não responde, mas eu já respondi, irmão. Ah, mas eu tenho que ficar... Claro que tem, eu já fiz, a sua foto é você assistir o vídeo. E da mesma forma, irmão, quando for mandar pergunta, tenta mandar um pouco mais sintética, né, Sombra? Porque tá difícil, né? É, tem história de vida aí, viu? Senão daqui a pouco vai começar a fazer vídeo em terça e quinta e fazer PTD no sábado, né? Porque tá tão longo os PTD já que tá ficando difícil. Né, Sombrão? Tem sessão, beijinho? Opa, temos que mandar aquele salve pra Cristina e o Carlos Ribeiro e ao pai Teto Moutinho, da tenda de Umbanda Nanã Buruquê, em Caraguatatuba, São Paulo. Cristina e toda a galera de Caraguatatuba, meus irmãos, muito obrigado por tudo, pela audiência, viu? Abraço pro Maniboa, axé do Maniboa e que Oxalá abençoe a todos. E mande um salve, Márcio, para o Eric Santiago, para o Celso e a Thalita Fonseca, dirigentes do SEDES, Centro Espírita Divino Espírito Santo, no Meier, Rio de Janeiro. Eric, Celso e Thalita, aí do Meier, no Rio de Janeiro, todos os seus filhos da sua casa, grande abraço no Maniboa, axé do Maniboa e que Oxalá abençoe a todos vocês também. Agora vamos para a pergunta. Pergunta número 1, Pequeno Sombra. Este ano está sendo terrível para mim, perdi um trabalho e comecei outro, o qual na última semana eu perdi também. Meu relacionamento está se acabando e hoje me sinto no fundo do poço. Eu acredito plenamente que tudo está acontecendo para que a minha vida tenha um recomeço e talvez por isso esteja tudo acabando. Minha família é contra eu estar na Umbanda e minha mãe me disse que depois que comecei a frequentá-la, a minha vida só piorou. Eu não concordo. Eu vi o vídeo do vazio e é exatamente desta forma que eu me sentia. Consegui preencher o que sentia no momento em que comecei a frequentar a casa onde estou hoje. Estou me desenvolvendo e está acontecendo tudo muito rápido. Mal acreditava que podia incorporar e hoje preciso segurar para não vir no terreiro enquanto estou cambonando. Minha pergunta é: eu posso pedir aos meus guias para que me ajudem? Eu sinto-me egoísta em fazer isso, pois sei que eles me foram dados com a missão de ajudar as pessoas e não a mim mesmo. Primeiro de tudo, meu irmão, parabéns, porque você está entendendo uma coisa muito verdadeira. A vida é feita composta por ciclos. Ao passo que um ciclo está se acabando, mesmo antes dele terminar de se finalizar, um novo ciclo se inicia. Então você percebe que neste ano algumas coisas começaram, outras estão chegando ao fim. Isso faz parte. O ciclo significa o quê? Trazer renovação na vida das pessoas. Você ter chegado a Umbanda também pode estar tirando da sua vida tudo aquilo que não está te servindo. Se você continuar num caminho de luz e de glória, vai te substituir por coisas abençoadas e maravilhosas, ainda mais maravilhosas do que as que você já tinha. Por fim, você não só pode pedir para os seus guias, como você deve pedir. Peça para eles o que você precisa, peça orientação, peça paciência, peça direção, para que lado ir, o que fazer, e peça abertura de caminhos, meu filho. Eu sempre falo que os filhos de Umbanda têm que pedir para as entidades saúde, proteção, paz e prosperidade, inteligência, discernimento e sabedoria, sucesso, dinheiro e justiça, amor, alegria e felicidade, realização, satisfação, plenitude, coragem, paciência e caminhos abertos. Pode pedir tudo o que você precisa, pode pedir tudo que eu falei pra você pedir aqui, peça com amor, com fé e com respeito. Eu sei que parece egoísmo, mas irmão, você só vai conseguir levar a sua caridade adiante se você estiver bem. Se você estiver mal, estiver preocupado, você não vai conseguir levar a sua caridade adiante com tanta força e firmeza como você tem feito até agora. Certo, meu irmão? Certo, Sombra? Achei legal o exemplo dessa pessoa, Márcio. Não, bonito, tá de parabéns, eu peço que Oxalá e todos os orixás, guias e protetores os abençoe com muita força e firmeza para que ele consiga tudo aquilo que precisa para ser feliz. Vai, Sombra, pergunta número 2!
Trabalhei em uma casa por 4 anos, mas depois de 1 ano e meio de casa comecei a me sentir sufocado e a levar as giras como uma obrigação. Depois de mais 6 meses, meus guias começaram a falar para minha cambona que meu tempo na casa já havia acabado, que eu teria que seguir o meu caminho fazendo meus atendimentos em casa, pois eu tenho no meu caminho a abertura da minha própria casa. Depois desse recado, me afoguei em estudos em busca de conhecimento. Há pouco, ele me passou os assentamentos que eu devo fazer, mas tenho o receio de sofrer alguma retaliação do meu ex-pai de santo por isso, Márcio. Olha, meu irmão, minha irmã, não sei quem escreveu, eu vou falar uma coisa pra você. Você tem fé no seu coração? Você acredita na espiritualidade? Acredita nas forças dos guias e protetores, dos falangeiros e dos orixás? Acredita em Deus? Quem tem tudo isso no coração está muito bem protegido. Faça o que deves fazer. Faça aquilo que o seu coração ou o que a espiritualidade lhe intuiu para fazer. Quem seguir fielmente aquilo que seu coração diz ou que a espiritualidade inspira, certamente recebe também a proteção para tudo isso que está fazendo. Só vou adiantar para você, não é você, é qualquer um que vai abrir uma casa ou que vai abrir um espaço para atender as pessoas. Fácil nunca é, mas eu espero que você esteja sempre conectada com seus guias e protetores para você estar sempre protegida e abençoada e que nada de mal vai acontecer. E aquela velha história, se o seu pai de santo é capaz de fazer uma retaliação, mas ainda que você tem que acelerar e sair fora desse terreiro, provavelmente tá te fazendo mal. Sem sobrar! Pai de santo vingativo! Ah, Deus me livre, eu tenho que ouvir cada uma, cara, falar é melhor do que ser surdo. Mas, tudo bem, eu quero saber de você o que você fará na quinta-feira. Porque... Esqueceu da terceira pergunta, Márcio. Meu Jesus. Vai, sombra, pergunta número 3. Quantas horas você acha que deve durar um trabalho de Umbanda? Estou lhe perguntando isso porque no terreiro em que trabalho, as sessões costumam durar aproximadamente 9 horas. Só que eu estou com 63 anos e me sinto muito cansada, Márcio. É, minha filha, muitos terreiros de Umbanda passam por esse problema, né, Sombrão? Mas vamos lá. Irmã, é o seguinte, realmente eu acho que Zélio de Moraes não deixava que as sessões tivessem mais que 2 horas. Eu diria que um trabalho que extrapola muito 4, 5 horas, muitos terreiros fazem 2 linhas, fazem um intervalo de 30 minutos e dá um refresco. Mas eu recomendo que, se for para trabalhar com uma linha só, que não deva passar de 2, 2 horas e meia, e se for 2 linhas que vão trabalhar, que não passe de 4 horas e meia a 5 horas. Realmente 9 horas não tem pé, não tem cabeça. O que eu recomendo a você, minha irmã, se você já tem a sua limitação física, na hora que você cansar, você pede licença, agradece por tudo e vai para sua casa. É o que eu posso falar para você. Eu sei que você gostaria de ficar, mas existe essa limitação, não adianta a gente lutar contra o próprio limite físico. Eu também, hoje eu sinto de não poder ficar até o fim dos nossos trabalhos. Nossos trabalhos já começam normalmente às 7 da noite e terminam em situações normais entre 1, 1:30 da manhã, que eu já acho demais o meu gosto. Eu acho que não precisava disso. Eu não fico mais pra linha da esquerda, que a gente sempre encerra com a linha da esquerda, justamente porque eu começo a dar o curso de teologia da Umbanda e doutrina da Umbanda presencial, começo da 1:30 da tarde, chego lá normalmente 1:15. Se eu chegar lá 1 hora da manhã, eu vou ficar lá 12 horas, não há corpo físico que aguente, irmã. E olha que eu sou bem mais novo que você, eu sou 20 anos mais novo que você e tô passando por essa situação também. Então, respeite o seu corpo físico. Quando deu a hora, cansou, tá vendo que vai trazer problema? Agradeça, peça licença, se retire e volte pra sua casa. É o que eu posso falar pra você. Cada um no seu limite. É isso aí, não é, Sombrão? Perfeitamente. Agora, por exemplo, eu estou no limite da minha fome, Márcio. Eu também estou no limite da minha fome, Sombrão. Então nós vamos fazer assim, quinta-feira estaremos aqui de volta, eu e Don Shadow, para responder as perguntas do meu povo. Tanta pergunta, sintetiza, viu? Deixa menorzinha pra nós, quebra esse galho pra nós. E a quinta-feira estaremos juntos de novo, estaremos eu, Sombra e você. Até lá.